Olha aí, galera, aquele pé de pau que eu mostrei pra vocês, galera, um mês atrás aí, galera, ó. Tava seco, galera. A formiga tinha torado tudo. Agora, galera, olha pra aí como já tá de novo. A natureza como se desenvolve, a natureza como revive, galera. A natureza é assim, galera. A natureza é natureza. Vamos que vamos, cuida. Ó, galera, a natureza é assim, ó, pra aí. A natureza é assim, galera. Tava seco, galera. Tava sem folha nenhuma, que a formiga tinha derrubado, galera. Olha como já tá de novo, galera. Bom dia, bom dia.